E aí, beleza? Pra você que não me conhece, meu nome é Alessandro, mais conhecido como Negão. Pra você que já me conhece, por favor, mano, deixa o seu like aí, se você não for inscrito no canal. Se inscreve, né, mano? Compartilha o nosso conteúdo aí, que você também nos ajuda muito, certo? E bora falar aqui, mano, de fazer conta, de fazer compras, de fazer financiamento, De fazer dívidas, tá ligado? Já fez financiamento alguma vez? Já, assim que eu casei. Financiamos os móveis. Eu lembro até hoje que deu R$2.000, tá ligado? E quando a gente terminou de pagar, eles se dissolveram. Como se fosse mágica, tá ligado? Primeiro a gente comprou nas Casas Bahia. Demorou um ano e meio, mais ou menos. Quase todos já era lixo. Aí depois a gente comprou na Marabraz. Eu não lembro se era Marabraz ou foi uma outra loja, mas eu acho que foi a Marabraz também. Mesma coisa. Tá ligado? Foi nessa que você descobre... Ó, várias coisas você descobre quando você casa. Coisa número um. Você monta o guarda-roupa, certo? O guarda-roupa, na verdade, ele é um fake roupa. É. Ele tá ali, ele é bonito, ele parece um guarda-roupa, você abre e fecha as portas e tal. O problema é quando você põe as roupas dentro dele, entendeu? Você não pode... Ele é feito pra que você consiga colocar suas roupas, lençol, cobertor e o caramba quatro, não é verdade? Você até consegue, mas desde que você tenha o máximo de cuidado de, por exemplo, uma camiseta sua nunca pode ficar na frente da gaveta. Sim. Porque se ela passar da gaveta, na hora que você fecha, aquela camiseta vai conseguir quebrar a gaveta. É uma coisa, assim, impressionante, tá ligado? Você não pode mover também. Não. É, montou, filho. É, não, você não pode... Não, mover você até pode, mas o que você tem que fazer? Por exemplo, vai pintar o quarto. Você pode mover o guarda-roupa? Pode. Com ele vazio. Você tem que esvaziar tudo, inclusive tirar as gavetas, pra ele ficar levinho. E é o seguinte, é uma pessoa de um lado... É uma pessoa do outro, os dois vão apertar o guarda-roupa assim, levantar pra tirar ele do lugar e colocar ele meio metro à frente. Se você pensar assim, ah, eu tô sozinho, vou só dar uma arrastadinha, você vai. Mas a sua arrastadinha, mano, o que era reto vai fazer assim, ó. É. Tá ligado? Ele faz bem assim a madeira, ó. Você tem que rezar pra mesmo você com as duas pessoas e dar certo ainda essa ideia. Exatamente. Porque guarda-roupa é foda. Quando a gente morava no Sedega, mano, eu fiquei uns 5, 6 anos pintando o quarto, tanto os seus lá, das crianças, quanto o meu, sem tirar o guarda-roupa do lugar. Sim. Então, o que que acontecia? Quando a gente ia trocar de guarda-roupa, tinha uma camada de 3 tintas, tá ligado? Em volta, assim, ó, fazendo o desenho do guarda-roupa. Porque eu falei, mano, eu não vou mover. Se eu mover, eu vou ter que comprar outro. Então é melhor não mover. Pintar por tudo. Foi a Marabraz e a Casas Bahia que me ensinou que financiamento é uma merda. Eles me ensinaram, eles falaram, Negão, não faça financiamento. Depois disso, o senhor nunca financiou nada? Nada. Ah, eu aprendi que eu tinha que juntar o dinheiro e comprar. Sim. Tá ligado? Que quando você junta o dinheiro e você vai comprar, aparecem as boas oportunidades. As oportunidades ruins, né? Não sei se é certo dizer oportunidades ruins, né? Mas elas aparecem quando você não tem dinheiro. Então elas vêm maquiadas de uma coisa boa. Sim. Quando na verdade você só vai se ferrar. Igual eu falo, financiamento você nunca tem uma oportunidade boa. É. Você só tem uma oportunidade de ter aquilo que você quer. Exatamente. Mas não é uma oportunidade. Você tem dinheiro de comprar o carro que você quer. Suponhamos, a tabela é 40, 30, 20, sei lá. Você tem esse dinheiro na mão, você vai ter um mar de... De opções. De opções boas. Isso. De comprar o carro abaixo da tabela e ainda sobrar um dinheiro. E lembro que eu sempre falo que é assim, ó... Parece que tá tudo bem ali, tá tudo certo, tal, dá 10 passinhos pra trás. Isso. E quando, em relação a fazer compra, é a mesma coisa. Dá a impressão que eu tô falando só em relação a relacionamento, mas não. Mas agora pega o seu papel e caneta. É, pega o seu papel e caneta e vamos fazer conta agora aqui. E vamos aqui. Fazer umas contas aqui junto com esse... Tem um sangue bom aqui que ele tá tentando comprar um carro aqui, né? Sim. É um carro que ele quer comprar. É, parece que ele deu dele de entrada. Eu quero pegar um desse aqui, ó. Acho que é MacBook que fala, né? É o notebook da Apple. Sim. Eu quero pegar um desse pra Cleide e um pró pra mim. O que lhe falta, tá, pai? O que lhe falta para pegar? Dinheiro. Posso financiar? Posso. Você tem nome limpo suficiente pra financiar, negão? Tenho. Você tem crédito tem nome, no banco? O senhor tem nome pra caramba, né? Porque o senhor nunca sujou, eu acho. É. Você tem crédito no banco, negão? Tenho. Você faz? Não. Tá ligado? Não. Porque eu sei que o banco vai... Esse daqui deve estar o quê no Brasil? Uns 10 pau, tá ligado? Uns 10 pau, o banco vai pedir 25, tá ligado? 25 pau, mas ele vai me dar em suaves prestações que eu nem vou sentir. Por 25 mil, tá ligado?
Aí, se você tem os 10, o que que acontece? Sabe quando que acontece quando você tem os 10? Acha alguém que tá vendendo por 7. Pois tá é. Precisando de dinheiro. Exatamente. Ou você tem algum brother que tá vindo de fora do Brasil aí, que ele traz o bagulho pra você. Ele traz o bagulho pra você. É isso aí. Vamos lá. O senhor tá financiando junto ao banco BV Financeira. BV Financeira, 35 mil financiado. Vou mostrar a tela pro senhor. Agora eu preciso bastante da atenção de vocês, tá bom? Valor líquido liberado, 35 mil. Esse é o valor que o senhor está financiando. Tá claro que vai gerar uma parcela de 60 vezes. Estava dando 1.321. Vejam aqui, por favor. Só que a gente consegue pedir taxa para o banco. E eu vou chegar em 1.299, que é o que eu prometi para vocês. Tá claro até aqui? Valor de 35 mil financiado. Agora vamos fazer conta. Seu carro, a tabela 540... Vida. Tem uma coisa que eu aprendi com a vida. É que quando alguém está falando com você... Blá, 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 blá. Você tá entendendo o que eu tô te dizendo? Ah, pai. O cara mete aqui, ó. Ó. Fiz isso, o cara tá aqui, ó. Tal, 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 não sei o que, não sei o que. Lá não, porque eu vou te explicar uma coisa, Kaique. A Terra, ela não é nem plana, nem redonda. Idiota é quem fala isso. Porque o Sérgio Scani não manja porra nenhuma. Aquilo é obeso. Não entende porra nenhuma. Ele entende de pizza. Redonda. Por isso que ele fala tanto que a Terra é redonda. Na verdade, a Terra é um triângulo. Tá ligado? Ele chega... Um triângulo? Não. Não, e um triângulo que você precisa... É, não. Você precisa entender... Eu vou escrever isso aqui pra você. É. Triângulo. Entendeu? Triângulo hexagonal. Sabe o que é hexagonal? Você tá entendendo o que eu tô te falando, cara? Tô. É, porque ninguém consegue falar não. Ninguém vai falar não. Aí ele vai falar, então o que você entendeu? Não, sabe por que que o Nada. Cara... Sabe por que que o cara não consegue falar não? Porque essa porra desse país, a gente aprendeu na escola... Que quando o professor tá falando lá, a gente tem que estar fingindo que a gente tá ouvindo. Entra aí, Léo. Senta aí que a gente tá gravando. A gente já bola ideia já. O Léo chegou aqui. Ah, o Léo chegou aí. Japa Negra. Trouxe presente, Léo? Aí, ó. Trouxe presente tudo, caralho. Aí, a gente aprendeu no Brasil o seguinte. A gente aprendeu no Brasil que a professora tá explicando lá na frente e a gente não pode falar que não entendeu. Porque tem um desgraçado do seu lado, tá ligado? Que vai falar assim, caralho, mano, a aula já tá quase acabando. É assim que ele vai falar. Caralho, mano, a aula já tá quase acabando, cara. A mulher já tava quase ficando quieta, mandando a gente ficar só na liçãozinha. E aí você fica nessa de... Vocês entenderam, meninos? Entendemos, professora. Ou então aqui no Brasil tem muito daquela, né? A professora de projeto chega e fala... Professor de projeto. Eu não vou... Ela substitui o professor de português, matemática, que faltou. Projeto. Aí sempre tem um cara que lá na frente fala... Tá, professora, mas você é a substituta, por que você não passa a lição? É. Aí a galera do fundo ficou... Cala a boca aí, Por mano. Isso que quando alguém olha aqui no Brasil, aponta o dedo na nossa cara e diz, você tá me acompanhando? Você tá entendendo? Você não consegue falar, não, não estou. Explica de novo, devagarzinho. Devagarzinho, pra pegar aumenta um pouquinho essa letra que você tá escrevendo. E o senhor sempre falou isso daí pra mim. O senhor falou, mano, quando toda vez que alguém te explicar alguma coisa, ou for te vender alguma coisa, você não entender o que ele está te falando, mande ele explicar com calma. É isso aí. Explica com calma, explica de novo aí, irmão. Eu tenho tempo, irmão. É, explica de novo aí. Eu tô com tempo, pode explicar. Simples assim, mas a gente não aprendeu isso. Por isso que o cara tá aqui, mano, eu me perdi, com 20 segundos de vídeo eu me perdi aqui. Ah, roda seco. Aqui, ó. O senhor tá financiando junto ao banco BV Financeira. BV Financeira, 35 mil financiado. Vou mostrar a tela pro senhor. Agora eu preciso bastante da atenção de vocês, tá bom? Valor líquido liberado, 35 mil. Esse é o valor que o senhor tá financiando, tá claro? Que vai gerar uma parcela de 60 vezes, estava dando 1.321. Vejam aqui, por favor. Só que a gente consegue pedir taxa para o banco. E eu vou chegar em 1.299, que é o que eu prometi para vocês. Tá claro até aqui? Valor de 35 mil financiado. Agora vamos fazer conta. Seu carro, a tabela 5 é 42. Tá claro? Eu falei que eu vou pagar 10 mil abaixo. Menos 10 mil. Sobra 32. Desses 32, o seu carro deve 18.400, que é o financiamento dele que está em aberto aqui. Tá claro para vocês? Sobrou 13.600. Nem fudendo. 13.600, mas... Não tá, mano. O cara tá... Não, olha o final. Não tá claro, olha o final. O final é... Mas, você chama um matemático, pô, esse matemático não tá claro. Ele ia falar, mano, volta. Volta 3 aí que eu... 48.600. Mais 2 mil que eu pedi pra vocês. Total que vocês estão pagando no carro pra mim. 50.600. Desses 50.600. 50.600. Eu dei as cortesias pro senhor que não entra na negociação. Eu tô realizando no meu Cobalt. 50.600. Que porra é um Cobalt? É um carro. Porque se sou eu, mano, eu falo, mano, peraí, o que é um Cobalt? É um carro. Se eu tô comprando um Cobalt, eu ia perguntar, o que é um Cobalt? Porque você falou tanta coisa aí, você meteu um Cobalt.
É o Cobblepot? De que você tá falando, mano? Eu ia falar o pinguim, que o nome do pinguim é Cobblepot, sabia? Uhum. Eu ia falar o Cobblepot? É o pinguim? Como que a gente entrou na DC? Nesse financiamento? Eu tô comprando o Batmóvel do Cobblepot, que ele roubou do Batman, tá ligado? Tá claro pro senhor? Ele tava anunciado por 49.900, é isso, Danilo? 49.900. Menos, 49.900. Tá sobrando 700 reais. Esses 700 reais. Então a senhora não precisa me pagar os 2 mil, a senhora vai me pagar somente 1.300 reais de entrada. Compreendeu? 1.300 reais. Fechou a conta cravada? Fechou. Tem alguma dúvida, seu Paulo? Nenhum. Passa aqui, pô. Daniel, algo não tá claro pra mim. Tá ok? Caralho, que foda, né, mano? E certos pontos você fica puto com o Brasil, mas... Esse cara é um gênio, mano. Não, ele não é um gênio. Ele tá fazendo o trampo dele, velho. Não, mas ele é bom. Dele, mano. Ele é bom, pai. É o trampo dele. Eu já vendi, pai. Ele é bom, mano. Obrigado. Ele é bom pra caralho, velho. Se mas sou eu... Tá enganando o cara vou explicar pra vocês. Vou explicar pra vocês como eu comprei essa câmera Sony. Como eu comprei essa câmera Sony. O mano falou assim... Eu tava pra comprar uma câmera. Léo é testemunha disso. Léo tá aqui, é testemunha disso. Falei pro Léo assim. Falei, Léo, tô querendo comprar uma câmera. Qual câmera é boa? Aí o Léo falou, ó, câmera tal, câmera tal, câmera tal. Aí eu tenho essa daqui, ó, que é uma SL2. SL2? Aí eu falei assim, porra, Léo, essa daqui, pô, casou da hora, queria uma da hora, pá. Aí o Léo falou, mano, você vai achar essa daí por um 5, tem uma melhorzinha aqui por um 6, uma fudidona por um 7, e ainda vou ter uma lente pra enfiar na tua bunda ainda, de 3, 4 pau. 10 conto no final, tá ligado? Falei, caralho, mano. E aí, porque a minha cabeça, ela vê 10 conto como, eu preciso fazer 10 mil reais. É assim que minha cabeça vê. A minha cabeça não vê como, mano, o banco me oferece 20. Porque se eu enxergar como o banco me oferece 20, eu não estou gastando 20. Primeiro porque eu vou torrar os 20. Sim. Tá ligado? Eu não vou torrar 10, eu vou torrar 20. Segundo porque quando o banco te oferece 20, ele vai te comer em 50. E aí ferrou, mano. É assim que minha cabeça... Então o que, que eu fiz? Eu falei, mano, vou juntar os 10. Quando eu tava quase juntando os 10, um parça falou assim pra mim, falou, negão, vi um vídeo seu que você tá falando que você tá querendo comprar uma câmera assim, assim, assado? Eu uso essa aqui. E ele tava pra vir pro Brasil. Eu uso essa aqui e tal, posso vender ela pra você. Eu falei, demorou. Tá ligado? E peguei bem mais barato do que eu ia pagar. E se eu vou lá, mano, no, na porra do banco... Nem na porra do banco, cara ia sentar comigo. De crédito que passa, não, porque o meu cérebro vê o seguinte. O meu cérebro vê o seguinte. Se eu pego 20 mil, eu devo o quê? Vai. Eu conheço juros, então eu devo... No mínimo 40 mil. Não, na minha cabeça eu deveria dever o quê? 22, 23. Sim. Não é assim a realidade. Não, mas é assim que o cara vai te vender. É assim mesmo. É assim que ele vai te vender. Ele vai te vender o seguinte. Ó, irmão, você tá pegando 20 mil, justo, que você pague ali 23, 24. Ok, você fala ok. Não tá pesado. Mas é assim que vai ser no final no final do rolê? Não. Meu apartamento do CDHU, que eu diga. É um eu aí. Moro lá, eu moro naquele CDHU, mano, há 25 anos. Eu tenho aquele apartamento. 25 anos. 25 anos de 200 conto. Faz a conta. 25 anos de 200 você reais. Não tá, ó, você tem que entender que quando você for comprar um carro de 20 ou 30, você não tá pagando 30, você tá pagando 60. Não, no meu caso... Calcule as parcelas vezes 48. No meu caso, 60. Eu devo o valor do imóvel, eu não devo nem menos. Sim. Porque assim, como a prestação é baixa, o que que acontece? É como se você estivesse eternamente pagando... Os juros. Não, não, como é que a gente chama quando a gente... O mínimo, não é? Então, não tem aquele bagulho de pagar o mínimo? Sei. Um boleto de CDHU é isso. É como se eternamente você estivesse pagando o mínimo. Isso. Porque você é como se você... Quando você olha a conta, muita gente não olha, mas lá está dizendo quanto você ainda deve, você está devendo a mesma coisa de 20 anos atrás. É isso mesmo. O mesmo valor de 20 anos atrás. Tá ligado? Porque você olha e você fala, caralho, mano. Tô pagando isso aqui a mocota em dia e não abateu nada. Não, é porque mais barato. É porque o seu valor é tão baixo que os juros comem aquele valor. É como se você estivesse eternamente... pagando o mínimo. Quando você paga o mínimo, você não paga a prestação. O mínimo é o quê? O mínimo é assim, ó. Você tá pagando pros caras não te encher o saco, dizendo que você tá devendo. É isso que você tá pagando quando você paga o mínimo. E o mínimo é o quê? Quando você já se fudeu de vez. Mas por que isso? Porque as pessoas aprenderam desde pequenininhos a falar, eu entendi, mesmo sem não ter entendido. Então quando alguém chega, quando você tá na fase adulta, o cara olha pra tua cara e fala, você tá me acompanhando? E ele estica a mão e fala grosso, você não tem como, você não consegue, é difícil pra você dizer, não, desculpa, eu não entendi porra nenhuma, certo? Mas por que isso? Porque você quer muito a coisa,
Então, você quer a coisa e você quer a coisa rápido. E quando você quer a coisa rápido, é nessa hora que você vai fazer merda. Se eu tô ali, mano, eu falava assim, ô, mano, você não quer ir beber uma água e andar até o bebedouro e olhar essa situação de fora e começar a se perguntar, eu preciso mesmo desse carro? Eu preciso desse... Se a resposta for sim, né? Precisa. Eu preciso desse carro agora? Quanto que esse carro vai me voltar de dinheiro? Eu vou trabalhar com esse carro? Eu vou trabalhar? Ou eu só vou andar com ele de final de semana? E parece que ele tava... O carro que ele deu de entrada já tava sendo financiado. Puta que pariu! É, foi isso mesmo. Ele deu de entrada um carro financiado. Ai, cara. Porque faltava não sei quantas parcelas, o cara explica, aí ele abate o valor das parcelas que faltava. Aí diminuía mais ainda a tabela, que a tabela era 42, desceu pra 32, de 32 ele abateu umas 18 parcelas que ainda tinha, mais aquilo. Vixe, mano, né? Nossa. Foi nessa hora que ele caiu no, na DC do Cobalt. Aí você tá com o dinheiro. Você tá com o dinheiro pra comprar o que você quiser. Sei lá, juntei os 10 pau. Tá ligado? Quando eu já tava com o dinheiro pra comprar a câmera, de novo eu conversei com o Léo. Falei, Léo, tô com o dinheiro pra comprar a câmera. O Léo falou, vai nessa loja aqui, que essa loja é foda, lá na Santa até. Vai nessa loja, que essa loja é foda, fala com fulana de tal, que eu conheço essa fulana, fala que você me conhece, tá, ela vai apresentar as câmeras pra você e não sei o quê. Eu fui, Léo? Não. Não. Porque eu falei, não, eu vou esperar. Eu vou esperar, vai aparecer um bagulho bom. PC, tô doido pra trocar meu PC. Tá ligado? Doido. Liguei pro meu cara do PC. Falei, irmão, preciso de um PC assim, assado, pá, não sei o quê. Ele olhou pra mim e falou, 4,5 pau. Só no PC, sem monitor, sem periféricos. Sim. Só ali, PC, 4,5 pau. Eu falei, caralho, 4,5 pau, cuzão. Tu me vendeu esse a 3? Ele falou, mas aí o tempo passa e o tempo voa, né? Tá ligado? O tempo é igual a moto. Galera velha pegou a referência do que eu falei agora, hein? Galera mais velha pegou a referência, mano, dessa várias aqui, motos que eu já quis comprar, eu tenho o número pra financiar. Só que elas, se eu tivesse o dinheiro pra comprar elas à vista... Eu tinha tido 4 oportunidades de ter comprado boas e mais baratas. Exato. Mas a galera queria o quê? Não. Paga agora ou aí, pega. Aí vem a nova administração do Brasil. Vem a nova administração do Brasil, mexe seus pauzinhos. Esse computador parece que trabalha para a administração do Brasil e resolve dar pau, porque vira e mexe, eu tô na live, ele dá umas travadas do nada, tá ligado? Do nada, ele já tá cansado já de trabalhar. Aí eu ligo pro meu cara da informática e falo, caralho, mano. O jeito vai ser ficar com aquele de 4,5 pau mesmo. Sabe o que o cara fala pra mim? Tá 6,5. Então, negão, agora é 7. Eu, oi? Como assim agora é 7? Eu falei com você 2 meses. Ele falou, então, mas há 2 meses, né, mano, a gente ainda conseguia fazer umas compras sem praticamente pagar o dobro do que a gente tá comprando. Entendeu? E agora não. Agora tu compra, mano, qualquer coisinha aí, você paga o dobro. Você paga o dobro do valor daquilo. Então, o que custava 2, agora custa 4. O que custava 3, agora custa 6. O que eu te pedi 4,5, como você é parça, te passo a 7. Assim, ainda fala como se fosse uma puta vantagem pra mim. O que eu fiz? Tô todo dia limpando o PC. Todo dia passando borracha na memória, tá ligado? Todo dia passando borracha na memória, todo dia apagando arquivo. Todo dia fazendo as limpezas que normalmente a gente faz a cada 3, 4 meses, eu tô fazendo todo dia. Pra ver se o PC segura até ver se a maré baixa. Ou eu junto dinheiro e dou sorte de alguém tá vindo de fora pra eu falar, me traz um Mac nessa porra, tá ligado? Mas até lá, como que eu vou dar 7 pau no bagulho? Aí é que entra o bagulho. Ah, negão, mas você precisa muito, cara, vai no banco e o banco vai adorar te dar 7 conto. Ele vai, vive mandando mensagem pra mim. Aí, ó, eu tomando no toba, pegando aí esses 7 conto e pagando um rim. Fala assim, ó, pega e já deixa um rim, tá ligado? Pros caras. Não esquece de curtir e compartilhar esse vídeo, se inscreve no canal se você não é inscrito, tamo junto. É nóis.